vamos embora, hein? Aí, ó. Já cheguei no contato, hoje tem preta, branca, morena, pequena e grandona. É uma boa notícia, tem pra todo mundo hoje. Eita! Vai ser só tomar, toma aqui. Vou tomar aqui, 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 vou tomar aqui. Isso aí, gente, a gente invadindo mais uma vez com quem? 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 Nada mais, nada menos do que o cara que tá mais pipocado. Eu tô falando desse cara aqui, ó. Salve, salve, meu parceiro Foguinho Eventos. A rádio que toca sucesso, a rádio que toca sucesso, a rádio que toca, que toca, que toca, que toca, que toca sucesso. Manhã total, Foguinho Eventos, Jacuípe FM. Aqui em São José de Jacuípe. Hoje foi daquele jeitão, debaixo de chuva e o Clube Velho topado. Respeita, porque aqui é diferente. Dispensa apresentações, a humildade em pessoa, né? Você já sabe quem é. O Galeguinho? Quem é? Branquinho, fala pra gente como é pra você tá vindo aqui depois de tanto que a gente veio aqui no São Pedro, né? Seu repórter. A gente veio aqui no São Pedro. Como é pra você vir aqui pouco tempo depois da última vez e colocar essa multidão de gente aqui? Seu repórter, eu vou lhe dizer uma coisa aqui, ó. Pense num negócio bom. Tocamos aqui no São João. E depois tive o prazer de ser contratado por meu grande amigo Robério aqui do Espaço. E a população de São José, presente na chuva, mas aqui, povo bonito, entendeu? Marcando presença e eu estou feliz, quero agradecer a todos que estiveram e estão aqui presentes para curtir o show do Pancadão e o show de Amado Basílio, que sou fã do cara. E meu amigo Foguinho Eventos e toda a moçada linda, meu parceiro, meu músico estourado, Matheus Bez aqui, o homem mais top que nós respeita. Respeite o nome dele, Matheus Estourado. E Branquinho Pancadão, sucesso, que Deus abençoe. Ele vai contar pra gente as novidades que estão por vir agora em 2019. Fala pra gente o que é que tá vindo, cara. É DVD, é CD, é música nova, é música inédita. Conta aí, caralho. Seu repórter. Eu não quero saber mais DVD, não. O negócio agora é vídeo, seu repórter. Não é mais DVD, não. E música, música. Eu fiquei sabendo que tem música inédita pra pouco. Tem uma sua, vai entrar agora no repertório. Canta um pedacinho aí, seu repórter. Vai ser daquele jeito, Foguinho Evento. Aqui é eu e o repórter, agora imposta esse negócio. Não, mas tem 5 músicas que estão vindo aí, top demais. Tem Te Pego de 4, é o nome da música. É Farra na Lagoa e... Toma aqui, toma. Toma aqui, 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 toma. Hoje a festa é na comunidade, paredão tá batendo na lata, a moçada faz a batedeira, chuca na história, vem. Hoje a festa é na comunidade, paredão tá batendo na lata, a moçada faz a batedeira. Léo, som pra cima, diz. Desce flexionando, que é a música do clipe que já tá na tela, todo mundo fazendo vídeo. E é isso aí, grave seu vídeo da música Desce Flexionando e posta lá no Insta e marca Branquinho Pancadão e toda a moçada da banda. Estourou de novo, abraço. Nego véi, brigadão mais uma vez por essa entrevista, essa oportunidade que você dá sempre pra gente. Abraço, seu repórter e seu câmera. Cara, humildade em pessoa. Juninho, fala pra gente o que é que vai ter nessa promoção, o que é que a pessoa precisa fazer e o que é que ela vai concorrer. Rapaz, é tanto prêmio que eu acho que eu vou esquecer alguns. Mas pra você concorrer a esses prêmios, você precisa gravar um vídeo com a nova música do Pancadão, que é a música Desce Flexionando. Você grava um vídeo dançando a música, posta no Instagram, vai seguir eu, Matheus Barbosa, outro dançarino, e o Instagram também, do Branquinho.
E se quiser, segue o Gordinho também. E aí, você vai postar com as duas hashtags, que é Desce Flexionando e Promo Balé MJ um ano. São as duas hashtags que você vai utilizar. É, a premiação é o seguinte. Peraí, deixa eu terminar o vídeo. O vídeo tem que ter no mínimo 40 segundos. E a coreografia pode ser livre. Pode ser de 1, de 2, 3, 4, 15, 20 pessoas. Fica a critério de quem vai gravar o vídeo. E a premiação é R$500. Ó, oh, R$500. Quentão, vou pai. R$500. R$50 em compras na William Ports. Mais uma pizza na pizzaria Novo Sabor. Duas entradas no Chateau Dance, na melhor casa de show de Jacobina. É, uma camisa da All Cloth, a marca que veste o pancadão na Bahia. E mais uma camisa da Style.io, a outra marca que patrocina o balé do pancadão. É só fazer isso. Gravou seu vídeo, postou no Instagram, seguiu os três, botou as duas hashtags, já vai estar concorrendo. Ao fim da promoção, a gente não estipulou nenhum prazo ainda para o fim. Mas daqui pro final do mês de dezembro, a gente está divulgando direitinho o fim do prazo, né? E é só fazer isso aí que nós vamos analisar, juntamente eu, Branquinho, juntamente com o Matheus, vamos analisar os melhores vídeos e vamos dar essa premiação pro melhor vídeo. Faz a batedeira, faz a batedeira.